it for the love, for the love. Yes, I do. So you don't care about the money? Well, yes, it's true. And I'm so blessed to be fulfilling my destiny. All material things can mean less to me. Only thing I ever could need is a Sarah B sample with a dope ass beat. And get the mic checked, all the levels right. And if it's good, then I'll be here for several nights. Cause the only thing I need is a strong speed, is a strong supporting team. The most important thing that helps supporting my dream. And I can't forget my family, helping keep my sanity. It's a strong supporting team. The most important thing that helps supporting my dream. And I can't forget my family, helping keep my sanity. Vai montar agora a pizza. Molho de tomate. Esse molho é de manjericão. O Diogo agora vai colocar o presunto. Gosto de colocar assim, rasgando o presunto, que na hora de comer é mais fácil. Agora o queijo. Pizza vai ser de queijo, presunto e orégano. Agora o orégano. Não gosto muito de orégano, mas o jogo gosta. Vou botar mais azeitonas. Como sempre. Agora é só levar pro forno, deixar mais até o queijo derreter. Já tem os pães aqui no forno. Deixar 10 minutos. A pizza ficou assim. Tá uma delícia. Já até provei aqui e aí eu vim mostrar para vocês como ficou. Tá bem torradinha, tá uma delícia.